Do dia 26 de maio, Santa Mariana de Jesus e São Felipe Neri. Santa Mariana de Jesus. Mariana de Jesus de Paredes e Flores é a primeira santa da República do Equador. Nasceu em Quito, em 31 de outubro de 1618. Foi a oitava e última dos filhos do capitão espanhol Jerônimo Flores de Paredes e de Mariana Granobles Jaramillo. Ficou órfão de pai aos 4 anos de idade e de mãe aos 6. Foi educada por sua irmã mais velha, Jerônima. Mariana fez a primeira comunhão aos 7 anos e fez voto de virgindade. Assumiu o nome de Mariana de Jesus. Fez os exercícios espirituais e, como Santa Teresa, quis fugir de sua casa com uma prima para ir a evangelizar os índios maias. Nesta iniciativa não teve êxito, como tampouco a de se retirar-se a uma capela aos pés do vulcão Pichincha, para implorar à Virgem a proteção contra os perigos do vulcão. Sua família não a autorizou a entrar para as irmãs franciscanas. Então ela decidiu ingressar na Terceira Ordem de São Francisco e se retirou para uma alcova de sua própria casa. Vestiu-se com um saial marrom e começou uma vida de completo recolhimento, de muitas orações e penitências. Mas tudo isso não mudou seu caráter alegre. Ela tocava violão, consolava os tristes, reconciliava negros e índios e também fazia milagres. Mas sua saúde se ressentiu com as penitências às quais se ajuntaram dolorosas sangrias da parte dos médicos. Com os terremotos e as epidemias que aconteceram em Quito em 1645, Marianita, como a chamavam, ofereceu sua vida por seus concidadãos. Em sua reclusão, foi atacada por febre altíssima e fortes dores. Ao mesmo tempo que progredia sua enfermidade, ia diminuindo a peste na cidade. O terremoto havia cessado no momento de seu heróico oferecimento. Nos últimos 3 dias perdeu a voz e só no último dia aceitou que a colocassem num leito. Fazia tempo que havia expressado a seus familiares o desejo de que, depois de morta, a vestissem com o hábito franciscano que sempre teve em sua cela, enquanto por muitos anos levava o escapulário e o cordão da Terceira Ordem Franciscana recebido dos frades menores, por conselho de seu confessor. Predisse o dia e hora de sua morte, que aconteceu às 22 horas do dia 26 de maio de 1645. Tinha 26 anos de idade. Sua morte foi chorada por toda a cidade. Nos lábios de todos estava a expressão: morreu a santa. Seus funerais foram um triunfo, uma explosão de agradecimento e de profunda veneração pela admirável concidadã. Santa Mariana de Jesus, rogai por nós. São Felipe Neri, presbítero. Antes de morrer, octogenário, Felipe Neri queimou os manuscritos dos seus livros guardados na gaveta. Muito tempo antes, aos 24 anos de idade, fizera um pacote de todos os livros que então possuía, exceto a Bíblia e a Suma Teológica de Santo Tomás, e os levara para vender na praça, distribuindo depois o dinheiro obtido aos pobres. Desde aquele instante, somente Deus haveria de ocupar seus pensamentos e coração. Se quisermos nos dedicar inteiramente ao nosso próximo, repetia, não devemos reservar a nós mesmos nem tempo nem espaço. Felipe Neri recolheu consigo os meninos turbulentos dos subúrbios romanos e os educava divertindo-os. A quem se queixava do barulho que faziam, respondia, contanto que não pratique o mal, ficaria satisfeito até se me quebrassem
paus na cabeça. Para ajudar os mais necessitados, não hesitava em pedir esmola nas estradas. Um dia, um indivíduo sentiu-se importunado. Deu-lhe um soco. "Este é para mim", foi a resposta sorridente do santo. "Agora me dê algum dinheiro para os meus meninos." Em pleno clima de reforma e contra-reforma, o santo expressou sua opinião a esse respeito com uma frase muito eficaz: "É possível restaurar as instituições com a santidade, e não restaurar a santidade com as instituições." Filipe nasceu em Florença em 1515. Vivaz, alegre e otimista por temperamento, tanto que mereceu o apelido de Pipo, o Bom. Tentou várias profissões, entre as quais a de comerciante em São Germano, perto de Cassino, aos 18 anos. Estudante em Roma, abandonou os estudos vendendo os livros para dedicar-se totalmente às atividades beneficentes. Ordenado padre aos 36 anos, criou pouco depois o Oratório, congregação religiosa de padres, empenhados de modo particular na educação dos jovens. Sem parecer, Filipe tinha sólida cultura, promoveu os estudos de histórias eclesiásticas, encaminhando a esta disciplina um dos seus sacerdotes, Barônio. Depois dos 75 anos de idade, limitou sua atividade ao confessionário e à direção espiritual. Possuía o segredo da simpatia e da amizade. No leito de morte, sentia-se culpado ao pensar que estava deitado numa caminha macia e limpa, enquanto Cristo morreu pregado na cruz. Após a morte, a 26 de maio de 1595, os médicos averiguaram sobre seu tórax uma esquisita curva das costelas, como a dar espaço maior ao grande coração do apóstolo de Roma. São Filipe de Neri, presbítero, rogai por nós. Amém.